obrigada a todos pela vossa presença. Então, antes de começarmos aqui o tema, gostaria de deixar aqui alguns números que são mais ou menos conhecidos de todos, penso eu, que retratam precisamente o estado da biodiversidade. 50% do PIB depende dos recursos naturais, mas 80% dos habitats na Europa estão em mau estado. E também 1/3 das abelhas e das borboletas estão em declínio. Nós sabemos do papel essencial que têm para a biodiversidade. Humberto Delgado Rosa, comece por si. Quais são, na sua perspectiva, os riscos para as empresas desta perda de biodiversidade? A melhor forma como posso responder é com dados que vêm das próprias empresas e cito muito o relatório de riscos globais do Fórum Económico Mundial, que tenho vindo a acompanhar há vários anos, e de ano para ano a biodiversidade ascende, e se olharmos para o relatório de 2024, os 4 maiores riscos, isto não são os ambientalistas que dizem, o melhor do mundo económico para a atividade empresarial, são eventos climáticos extremos, sim senhor, mas depois temos alterações críticas aos sistemas da Terra, e este é um ponto importante, porque eu não creio que nós tenhamos um problema maior que outros, que as alterações climáticas. Já temos só um problema, que é a degradação da biosfera, mas podemos voltar a isso. O terceiro é a perda da biodiversidade e colapso de ecossistemas, e o quarto é a escassez de recursos naturais. Todos estes 4 estão intimamente relacionados com a natureza e a perda de biodiversidade. Portanto, tem havido um bocado a tendência, creio eu, para pensarmos, bom, encontramos aqui um problema que é, temos de descarbonizar, vamos reduzir emissões. Há muita empresa que já percebeu que não é só isso, mas olha para a biodiversidade como o que é isso, é mais complexo. É mais complexo, mas não é diferente do problema das alterações climáticas. Está profundamente interligado. Poluição, alterações climáticas, economia circular, etc., são um só problema. E uma empresa que queira manter-se nos negócios nos próximos 10 anos tem de incorporar também estratégias para lidar com ela. As métricas e as metodologias vão existindo, nomeadamente contabilidade do capital natural, que inclui biodiversidade, mas inclui todas as outras dimensões. Portanto, acho que é a altura de se poder começar a fazer algo. O que estavam a dizer é que as empresas têm estado a focar-se mais na descarbonização e não têm dado a importância necessária que tem a biodiversidade, é isso? Sim, embora tenha visto, por exemplo, estive numa grande reunião sobre risco financeiro, e um dos temas era a biodiversidade, porque está apreendido como um grande risco também. O que me parece é que muitos reconhecem o risco, não sabem ainda bem o que fazer. Eu digo-lhes, bom, em parte já estão a fazer nas vossas estratégias de risco climático, porque estão intimamente associados, mas ter em conta o risco, as dependências, os impactos e as oportunidades para as empresas também da perda de biodiversidade é essencial. E, claro, algumas empresas, sei lá, estão dependentes de recursos florestais, agrícolas, pesqueiros mais diretamente, mas todas têm uma dependência da biodiversidade, seja o setor automóvel, seja outro qualquer, como aliás há estudos que mostram. Portanto, isso começou, há alguns pioneiros, sim, tem as suas complexidades, como digo, mas é uma área muito fértil agora de metodologias para se poder chegar a um número que oriente como é que eu defino a minha estratégia empresarial para este número e para cima ou para baixo, conforme a minha conveniência. Dá-me deixa então para passar ao Miguel. As árvores são precisamente a vossa matéria-prima, portanto, têm isto bem presente. Quais são os principais desafios que enfrentam nesta matéria? Bom, bem, em primeiro lugar, obrigado pelo convite já ao Negócios. É um prazer estar aqui e saudar também os parceiros desta mesa. A Altri é uma empresa produtora de fibras zoológicas e tem, como disse, fibras naturais na sua base. E como o professor disse bem, nós somos uma empresa que depende da natureza. E dependemos da natureza para sobreviver, e então temos que olhar para este ponto com bastante importância. Na nossa base de estrutura temos cerca de 97 mil hectares sob gestão em Portugal e em Espanha. São árvores, principalmente são árvores, mas de qualquer das maneiras existe sempre aqui um ponto importante, que é aquela nossas decisões de como é que nós gerimos este capital natural. E este capital natural que temos sob nossa gestão é gerido, e já há bastante tempo, com os princípios de sustentabilidade. Estamos a falar dos critérios internacionalmente conhecidos FSC e PFC, que já há muitos anos que nós olhamos para este capital natural como um bem essencial para o nosso futuro. E como é que nós conseguimos preservar e obviamente, melhorá-lo. E garantir um desses pilares, obviamente, é o ambiente.
eu poderia dizer que pode não ser pilares, podem ser camadas, como o professor diz, que realmente estão todos interligados em termos de sustentabilidade, mas que claramente sem natureza não há mais nada, e é claro, uma coisa que nós temos que garantir é que isso não continue e que fique para o futuro. E um grande desafio que nós temos, obviamente, é tentar, e foi, há cerca de 5 anos, foi tentar, dentro de 97 mil hectares, encontrar uma estratégia de biodiversidade que nos desse resposta e garantisse essa, digamos, alguma garantia do futuro, porque aquilo que nós fazemos hoje, e como disse o professor, o keynote speaker de manhã, os investimentos que nós fazemos hoje na floresta, as árvores vão lá ficar pelo menos 36 anos ou 46 anos. Agora, o que nós temos a certeza é que daqui a 40 anos não vamos ter o mesmo clima que hoje. Portanto, se nós não olhamos para todos estes fatores e estes side effects, digamos, todas estas componentes, temos um problema no futuro em que se calhar não estamos adaptados a responder. Portanto, o grande desafio foi esse, no fundo, a Altri o casou dentro dos 97 mil hectares que tem. Temos 10 mil hectares de áreas de conservação e foi dentro destas áreas de conservação que nós tentámos, e nas outras também, criar uma estratégia de biodiversidade, como foi dito aqui. Já há 5 anos que a criámos, chamámos-lhe um nome comercial, Altri Diversity, mas o objetivo era nós tentarmos começar a entender e perceber as ações que poderíamos fazer, como mitigar e recuperar todas as ações que fazemos no dia-a-dia na nossa gestão. A nossa gestão florestal, como devem imaginar, todos os dias tomamos decisões, todos os dias é preciso tomar decisões e essas decisões têm que ser feitas com base de critérios e com indicadores que depois nos digam se essas decisões estão a ser bem feitas ou estão a ser no caminho que nós queremos. E foi assim que nós começámos. Esta estratégia foi feita com indicadores, com objetivos, e que fomos com parceiros que fomos trabalhando ao longo destes anos, parceiros locais, portugueses. Posso dar um exemplo, a NBI foi um excelente parceiro, nos ajudou bastante nesta definição da estratégia e conseguimos, neste momento, ter uma série de objetivos e comunicar esses objetivos. Mas, Miguel, nessa vossa estratégia de sustentabilidade, a vossa preocupação é, na parte de conservação dos hectares, tanto de conservação, a vossa preocupação é conservarem as árvores que produzem ou também outra biodiversidade que é essencial, porque é conhecido que tem de haver também outras plantas à volta para o ecossistema ser mais rico? Posso dar um exemplo rápido para explicar. Nós, obviamente, a grande base da nossa produção é o eucalipto para as fibras celulósicas. Portanto, cerca de mais de 20% da área não é eucalipto, temos outras espécies. Mas dentro das áreas da floresta de produção, nós, quando fazemos ações e intervenções, por exemplo, ou de reflorestação, para colocar árvores mais adaptadas ao futuro e às alterações climáticas que não vêm, nós identificamos zonas sensíveis, e um exemplo muito claro são as linhas de água. As linhas de água é onde se concentram os maiores níveis de biodiversidade, e então aí sim tentamos e fazemos que dentro dos nossos viveiros produzimos outras espécies para plantar e para se preservar nessas áreas e conseguir, dentro dessas linhas de água, aumentar a polinização, tudo o que é de insetos, refúgio de fauna, a água, tudo isso importante para que depois toda a componente e as componentes envolventes à floresta sejam tudo sustentáveis. Rita, no vosso caso, vocês recebem matéria-prima de várias partes do globo, não é? Para produzirem o vosso café. Que efeitos é que já estão a sentir da perca de biodiversidade, das alterações climáticas? Sei que o preço do café tem aumentado. Como é que têm sentido isso no vosso negócio? Bom dia, antes de mais, obrigada pelo convite. Efetivamente, o nosso core business, o café, e neste caso também o vinho, dependem da natureza, não é? Da base agrícola, e não é uma atividade alheia, antes pelo contrário, às alterações climáticas e estes desafios que no fundo, estes fenómenos, sobretudo os fenómenos extremos, têm vindo a intensificar-se cada vez mais. Então, por exemplo, recentemente no Brasil houve uma seca bastante acentuada, sendo o Brasil, por exemplo, o maior produtor a nível mundial, a seguir ao Vietnã, naturalmente houve uma quebra acentuada de produção. Juntando a isso, obviamente a procura tem vindo a crescer, porque o consumo de café tem vindo a crescer a nível mundial, o que faz com que os preços tenham vindo a subir e mais às vezes duplicar.
E isto tem tido várias implicações, porque está tudo de facto ligado. E se estivermos em linha de conta, que obviamente há grandes produtores, mas também depois aos chamados pequenos produtores, muitos deles que estão, às vezes, também em África, e que são pequenas famílias, e a legislação também está, e depois podemos abordar um pouco sobre esse tema, do que é que a legislação e a União Europeia está a fazer a nível da regulamentação, para exigir e acelerar essa compliance às empresas que são produtoras. Ora, por um lado, faz todo o sentido, mas não podemos esquecer que, independentemente da questão ambiental e à qual, obviamente, somos bastante sensíveis, também há uma questão social e há um impacto social, sobretudo nestes pequenos produtores, porque está cada vez mais a ser exigida uma transparência em toda a cadeia de valor, e nomeadamente os pequenos produtores, que muitas vezes não há qualquer literacia, se imaginarmos na África profunda. Então, por um lado, temos que acelerar, tem que haver, de facto, essa transparência. Nós, neste caso, trabalhamos maioritariamente com traders, por isso, exigir desses nossos produtores. Em alguns casos, alguns projetos mais pequenos que temos, onde já temos, por exemplo, no caso do Café dos Açores, onde já estamos a trabalhar diretamente com os produtores, mas estamos a falar de uma produção pequena, e outros projetos aos quais, por exemplo, não compramos diretamente, mas o Grupo Naveiro, e nomeadamente a Delta Cafés, faz parte do ICP, com a International Coffee Partners, que é uma associação de empresas de base familiar europeias, onde, acima de tudo, já temos uma atuação com os pequenos produtores, com as famílias, com eixos onde temos a questão da ação climática, obviamente as questões de género, as questões de associativismo, de juventude, porque também a questão agrícola, também é preciso que haja quem queira trabalhar a terra. Exato, tem E que saiba como fazer e saiba como fazer da melhor maneira, e tentarmos já, eu diria que até converter para uma produção sustentável, e depois, ligada a isso, estamos as questões da desflorestação, não é? Há pouco se falava. Focou aí na parte da legislação, estávamos a falar de desafios, das alterações climáticas, a perda de biodiversidade, mas a própria legislação da União Europeia também é um desafio. Por exemplo, aquela lei da desflorestação que vai impedir que entrem na Europa produtos que causem desflorestação no resto do mundo, ou a lei do restauro da natureza, enfim, há uma série de peças legislativas que estão a entrar, e estava aí a abordar a parte da legislação, pareceu-me ser um bocadinho crítica em relação a isso. Sim, exatamente. E eu posso partilhar a minha experiência que eu tive há 2 anos atrás na Tanzânia e no Uganda, e conheci esses pequenos produtores. Percebe-se que dificilmente até ao final do ano conseguimos implementar um sistema de controle que possibilite que eles continuem a vender. Ora, se essa parte não é acompanhada, o que vai acontecer é que esses produtores vão de facto ficar para trás. E são essas pequenas famílias que dependem, e que no fundo há um trabalho grande que associações como a ICP já faz com elas. Eu não estou a dizer, antes pelo contrário, que tem que se acelerar essa transformação, até porque muitas vezes não tem só a ver com os produtos, é porque a população também está a aumentar. E muitas vezes essas famílias ou essas pessoas precisam de lenha para cozinhar, precisam de lenha para... Então é todo o sistema energético e de suporte à vida, porque no fundo que tem que ser olhado, ou seja, esta visão holística do todo, porque se vamos só ao problema numa determinada vertente, não vai dar resultado. Eu acabo de chegar agora do Botão há uma semana atrás, e foi muito curioso perceber como é que um governo, tudo bem que é um país pequeno, com 800 mil habitantes, mas como é que está na constituição de um país que, por exemplo, a preservação ambiental e da área verde está na constituição de um mínimo de 60% que tem que ser preservado. E eu acho que isso fez-me refletir do que é que nós também, por um lado, se calhar, nós vamos ter que fazer um bocadinho o caminho inverso. Estamos, se calhar, a fazer muitas leis. Mas muitas vezes, com a globalização, nós vamos buscar os nossos produtos a um outro país, e que é muito distante da nossa realidade, mas de facto temos um impacto lá. E então eu acho que esta legislação faz sentido, mas é muito importante perceber que o impacto dessa legislação vai afetar a vida de muitos, diria milhares, não milhões de pessoas, que dependem de uma atividade agrícola, muitas vezes que é uma base muito de micronegócio. Isabel, gostava também de ouvir a sua opinião sobre esta questão da legislação
a forte legislação sobre as empresas, a nível de leis que protegem a natureza, como grande empresa de distribuição que tem centenas ou milhares, talvez, de fornecedores, como é que vocês encaram estas leis, sobretudo esta da desflorestação, que, salvo erro, tem que ser até ao final do ano, que têm que cumprir? Eu não gosto de pegar na legislação como algo negativo, portanto, nós vemos a legislação como algo que tem que acontecer e é algo que tem que acelerar, é algo que tem que... é um desafio que temos que abraçar e é algo que tem que acontecer. De facto, não gosto é de olhar para a legislação com a carga burocrática que tem tido e como algo que tem entupido todas as nossas organizações e de facto, eu acho que a legislação tem entrado da forma errada, sinceramente, nas nossas casas. E acho que tem que entrar pelo lado do terreno, pelo lado de abraçar as nossas equipas e pelo lado positivo. Mas, enfim, também não era por aí que eu gostava de entrar, porque não sou uma gestora, não sou uma legalista e gostava muito mais de entrar nesta discussão pelo lado do desafio e da oportunidade. E, de facto, entrando por aí, eu acho que o tema da biodiversidade, ao contrário do tema do carbono e da ação climática, como vimos no painel anterior, tem uma dificuldade acrescida, não é? Não tem a tal moeda única que é o carbono. É muito mais complexo. E nós, gestores, sabemos disso. É muito difícil falar de biodiversidade, porque o carbono, como ouvimos atrás, descarbonizar é eletrificar. Falar da natureza é falar de muitas coisas, é falar do solo, é falar da biodiversidade, é falar da água. Não tem uma moeda única e não tem uma só solução, não é? O ecossistema nas florestas tropicais é completamente diferente num montado alentejano e, portanto, nós não conseguimos fazer uma solução única. Nem sequer conseguimos, nós empresas, ter um framework para avaliar a nossa ação ainda estamos em testes. Nós não conseguimos sequer ter um target e ter um framework para avaliar esse target. E, portanto, ainda andamos aqui todos um pouco a aprender connosco próprios e andamos ainda em testes e ainda muito a aprender. E, portanto, quando temos este tsunami legislativo que entra por nossas casas e quando nos diz que é até 30 de dezembro, obviamente que temos reações também defensivas. Mas não quer dizer que até não somos nós que até não estejamos na linha da frente. Aliás, até temos dado exemplos, até por setores, que vamos até muito à frente, às vezes até vamos à frente até da própria legislação. Temos até, preocupa-nos nesta área, também falando e continuando a falar dos desafios, e ainda do ponto de vista da biodiversidade, quando olhamos para o consumidor e quando olhamos para os nossos modelos económicos, e quando, por exemplo, falamos, e estamos aqui do ponto de vista do retalho, e temos aqui vários exemplos no painel, a democratização do consumo tem por base alguns modelos produtivos intensivos, não é? Estão com base em agricultura intensiva. E se nós quisermos, e nós chegamos a grande parte da população e levamos os produtos a grande parte da população nestes modelos de agricultura intensiva, nós vamos ter que mudar. Vamos ter que mudar estes modelos intensivos. Mas como é que vamos fazer? Então, se calhar, dá uma deixa para passar aqui à Paula, porque sei que está a fazer... Deixe-me só dar uma nota. Sim, diga. E para acrescentar aqui também a discussão. Temos ainda um consumidor que temos que trabalhar a sua literacia relativamente à biodiversidade e relativamente ao consumo. E aqui também há outro desafio e há outro investimento a fazermos. Que é na comunicação? É na comunicação e na educação. E isto é um desafio onde temos que apostar e onde temos muito que trabalhar. E nós temos muito desse lado. Exato. Paula, então passava aqui para si, estávamos a falar, se calhar, passar de grandes produções para produções menores. Sei que tem um projeto de agricultura regenerativa
na vossa empresa. Pode-nos partilhar um bocadinho sobre como é que isso está a correr? Sim, obrigada, Sónia, pelo convite. A Bela é uma empresa de laticínios, está fortemente ligada à agricultura e como disse, 2/3 das emissões dos gases de efeito de estufa vêm daí. Portanto, sabendo nós que fazemos parte do problema, queremos ativamente fazer parte da solução e dentro da agricultura, a solução que nós vemos como agricultura sustentável são práticas de agricultura regenerativa. No fundo, isto é voltar um bocadinho atrás, numa altura onde não se fazia agricultura intensiva, aprender com as origens, aprender como se fazia antigamente e para nós, que enquanto somos empresa não somos peritos neste tema, fazemos parcerias com consultores internacionais e nacionais no tema e temos nos Açores, onde temos a base do nosso programa Leite de Vacas Felizes, da marca Terra Nostra, um programa piloto de agricultura regenerativa, com 5 produtores que são entusiastas do facto e com eles fazemos estas práticas e durante 3 anos estão a ser acompanhados por estes consultores, porque o nosso grande objetivo é chegar a 2030 com 100% dos nossos produtores de leite, neste caso, tanto nos Açores, onde produzimos a marca Terra Nostra, mas também no continente, onde temos a marca Limiano, com 100% dos nossos produtores com práticas de agricultura regenerativa. Sabemos que não é fácil, sabemos que ser sustentável na agricultura é um verdadeiro desafio, mas acreditamos profundamente que as práticas de agricultura regenerativa, sendo também uma bandeira para a Bela Portugal como um forte investimento em sustentabilidade, o caminho a seguir para lá chegar. Portanto, está a acontecer uma visão de, em vez de passar dos grandes produtores para produtores mais pequenos, como ouvimos também no painel anterior sobre a parte da descarbonização, também ouvimos essa ideia, portanto, considera que se calhar assim é capaz de ser mais útil para preservar a biodiversidade? Eu diria que a nossa intenção é manter os nossos produtores, os produtores que temos, tanto nos Açores como no continente, e com eles fazer estas práticas de agricultura regenerativa e, portanto, passar para uns métodos que sejam mais sustentáveis. Tem tudo a ver com a saúde do solo. E por isso há também uma parte muito importante a fazer ao nível da educação, com análises, com todo um rol de análises que não são só feitas em Portugal, que nem todos os laboratórios podem chegar até lá, mas acreditamos que não são só os grandes produtores de leite, portanto a intenção é que seja mantida aqui a nossa carteira. Muito bem. Humberto, queria lhe perguntar acerca das oportunidades, mas antes disso queria saber a sua opinião, porque ouvimos aqui algumas críticas acerca da legislação europeia. A legislação é um bocadinho apertada demais para as empresas ou não? Sinceramente acho que não, embora compreenda o sentimento que sim. Ou pondo de outra maneira, o Pacto Ecológico, quando aparece, a grande novidade que ele traz, costumo dizer, não foi a ambição climática, porque ela já existia muito expressamente, inclusive na anterior Comissão Europeia. O principal fator do Pacto Ecológico foi que o resto do ambiente foi trazido para o mesmo grau de importância, uma abordagem integrada, já agora com uma dimensão social, transição justa, e uma dimensão económica, pelas oportunidades dos que avançam mais depressa. Portanto, esta sensação que é um tsunami de legislação, e às vezes somos até acusados, não têm coerência entre si, não colhe neste sentido tsunami, sim, no sentido que muita legislação foi produzida através do Pacto Ecológico. Toda ela inerentemente coerente, porque nós temos um órgão independente que analisa qualquer proposta, e a primeira pergunta é como é que isto é coerente com o resto, e se não se houver uma boa resposta, não passa. Portanto, essa sensação de ter vindo muito veio. É verdade. Agora, pegava no termo backlash, que usou o Joseph Stiglitz, que estamos em pleno backlash contra o Pacto Ecológico. E por que é isso? É por uma percepção social de que foram os demais, mas muitas vezes, no caso dos protestos de agricultores, a verdadeira razão é que o sistema económico não os remunera suficientemente. Isso não tem nada a ver com o Pacto Ecológico, até porque ele ainda não chegou ao terreno. Para dar aqui mais um exemplo, o regulamento de desflorestação
não visa apenas não consumir na Europa produtos importados resultantes de florestação. É não consumir na Europa produtos que resultem de florestação, seja importados, seja produzidos na Europa. E mesmo neste momento o que estamos a encontrar é muitos Estados-membros dizendo calma, calma, vamos adiar, porque quando toca aqui aos nossos produtores isto é complexo. É uma dimensão importante, nomeadamente esse impacto em produtores do exterior. Em todo o caso, estando nós muito conscientes, por exemplo, da má recepção que o José Stiglitz também referiu, de muitos países a este regulamento de florestação, e também sendo verdade que a União Europeia não pode sozinha resolver os problemas todos do mundo, a verdade é que o que faz a União Europeia tem um impacto considerável mundial. Não só somos um mercado importante, não o maior do mundo, mas um mercado importante, temos alguma fama de saber o que fazemos em termos de regulamentação e, portanto, quando anunciamos qualquer coisa, com mais protesto ou menos protesto, o que é um facto é que o resto do mundo começa também a alinhar-se nesse sentido de alguma maneira, porque não quer perder o acesso também ao mercado europeu. E, neste momento, há muita iniciativa mundo fora já a olhar como é que vamos lidar com este regulamento de florestação, seja adiado ou não adiado. Se não estou a levar tempo demais, ainda referia só mais uma peça. Não, eu a seguir vou-lhe perguntar acerca das oportunidades. Só mais uma peça, a questão do termo, gosto muito do termo regenerativo, ou se quisermos, economia positiva para a natureza. Porquê? Porque ele liga perfeitamente com outro termo fundamental, que é restauro da natureza, que curiosamente foi o que suscitou o maior backlash político. A lei do restauro da natureza. A proposta de regulamento do restauro da natureza foi, por parte do espectro político, elegido como alvo a bater, com o argumento que houve argumentos extraordinariamente falsos, nomeadamente ou temos mais natureza ou temos mais alimentos, ou temos mais natureza ou temos mais peixe, que é um pouco um absurdo, mas foi o tipo de argumento usado contra a lei do restauro. O que eu queria chamar a atenção é que uma coisa é restaurar. Esses 80% de ecossistemas em mau estado são os ecossistemas protegidos pela Diretiva Aves e Habitats. Esses sim têm de ser restaurados para um estado favorável de conservação. Falta só um timing para isso. Mas no resto dos ecossistemas agrícolas, florestais, pesqueiros, urbanos, tudo o que se fala é meter um bocadinho mais de natureza para termos os serviços que ela nos presta para a agricultura, para a produção florestal, para a resiliência, para a qualidade da vida em meio urbano e assim sucessivamente. Portanto, espero que o nó do restauro da natureza se desembrulhe, porque está ainda muito embrulhado. Vamos ver agora com a mudança do Parlamento Europeu, os estudos já indicam que, enfim, poderá não ou ser... se a presidência belga ainda resolve o assunto na vigência deste Vamos ver como é que corre. Mas eu queria lhe perguntar, antes de passar ao Miguel, queria lhe perguntar acerca das oportunidades, porque isto não é só desafios e dificuldades. Investir na natureza também traz oportunidades, não é? Traz enormes oportunidades e, mais uma vez, estava a ouvir falar do café e lembrei-me, estive uma vez num evento que era a Cimeira Business and Nature europeia e o presidente da Café Illy, um concorrente, um parceiro da Dell Cafés, contava da política dele de sustentabilidade, sobretudo na América Latina. E perguntei se para os seus pequenos produtores havia alguma vantagem daquela política. Bom, eles gastam muito menos dinheiro em fertilizantes, em pesticidas, etc., porque nós impomos certos critérios que a natureza supra esse efeito. As oportunidades são imensas em todas as frentes, florestal, energética, pesqueira, agrícola. Não vou entrar em muitos exemplos concretos, mas este do café veio-me à cabeça. Há uma vantagem efetiva para o consumidor, para as empresas e para o produtor, para o pequeno produtor. Os próprios agricultores vão ser retribuídos, não é, por reterem, pelas suas culturas começarem a reter carbono, não é? Também já saiu essas peças. No carbono, isso já está encaminhado. Muita gente diz, bom, mas houve muito greenwashing. Eu prefiro que haja risco de greenwashing do que não fazer nada. A certificação de carbono, o regulamento sobre o efeito, obriga que seja certificação de carbono também com um efeito positivo para a biodiversidade e estamos a trabalhar em certificação de biodiversidade, que é mais complexa, é verdade, mas quando vier, pode o agricultor, por exemplo, que faça a verdadeira agricultura regenerativa, que é aquela que também extrai, mas dá mais do que extrai de outro ponto de vista, ter ainda uma remuneração suplementar pelo carbono que armazena no solo, por exemplo, ou pelo efeito que teve benéfico para o ecossistema através de créditos de biodiversidade mais complexos, mas estão no pipeline. E vou passar agora a Miguel, mas também só deixar aqui um comentário, se calhar faz falta também começar a retribuir os serviços de ecossistema, como já se fala também muito, não é? Mas Miguel, falando aqui de oportunidades, que projetos é que tem a decorrer para tirarem proveito da biodiversidade? Deixe-me só completar a minha resposta anterior, um bocado com os desafios e eu encontro um bocadinho do que foi dito aqui, porque eu acho que é esse o grande desafio. Nós, como empresa, e temos capacidade de fazer estas intervenções ao nível da biodiversidade, mas no país há muitos pequenos proprietários florestais
que não têm essa capacidade, nem têm esse drive. Portanto, eu acho que o grande desafio vai ser, com o nosso exemplo, talvez com a ajuda de algumas políticas, conseguir que estes pequenos proprietários e as pequenas pessoas que trabalham o dia todo na floresta tenham essa pequena incorporação de alguma questão de biodiversidade nas suas ações. Isso para mim será o desafio maior no futuro, tirando os incêndios, que é sempre um tema pertinente, que com os incêndios acaba a biodiversidade toda. Não é? Exato. Bom, em relação aos exemplos e àquilo que nós fazemos, nós temos, muito rapidamente, 3 ou 4, 5 eixos objetivos nesta estratégia que se podem resumir internamente em grandes números. E são números que depois são comunicados e estes objetivos até estão depois na rede do Act for Nature, do BCSD, em que são partilhados anualmente com os relatórios anuais que fazemos. Portanto, o primeiro é duplicar esta área de conservação. Nós temos agora 10.000 e queremos chegar aos 16.000 hectares. Esta duplicação desta área de conservação não é feita com um critério e com critérios de encontrar ou não áreas com alto valor de conservação, não só a nível ambiental, mas outros exemplos também. Um exemplo muito claro que nós estamos também a fazer é também em termos de geolocalizações, zonas geológicas com interesse, que também já temos a olhar, porque também fazem parte da natureza e também são importantes. Isso estamos a trabalhar muito e já temos 10.000 hectares, e 2030 será o objetivo nosso. O segundo exemplo é claramente nos nossos viveiros produzir plantas autóctones e tentar disponibilizá-las através de parcerias, não só de plantar nas nossas áreas, mas também através de parcerias com outras entidades, ONGs, que utilizam. E o objetivo é de plantar 1 milhão de árvores autóctones até 2030 e já vamos no 4º ano com 600.000, portanto começou muito devagar, mas está a ter um sucesso enorme. É realmente muito interessante ver a procura que alguns dos projetos que estão feitos no país por este tipo de plantas. E depois é encontrar locais específicos e aí sim um bocadinho para podemos criar bioindicadores nestas áreas e conseguir controlar, saber o que é que estamos a fazer e nessas áreas, os biospots que nós utilizamos e fazemos dentro das nossas áreas de produção, também demonstrando que é possível conjugar a floresta de produção e de conservação. Estes locais são identificados, têm percursos, são visitáveis, estão abertos ao público e são estudados. Nós também aprendemos muito com entidades e parceiros que fazemos, quer a nível da fauna que existe, da flora, e depois partilhamos esses dados também. Que é esse o último ponto, que é claramente essa restauração do ecossistema e este restauro da biodiversidade, que não é fácil, mas é possível. É possível criar indicadores, é possível encontrar números e é possível encontrar maneira de recuperar e melhorar aquilo que temos e aquilo que encontramos. Às vezes, nós trabalhamos o dia todo no terreno, estamos presentes a habitats e situações perfeitamente únicas e não sabemos. Portanto, temos que ter esse conhecimento e temos que adquiri-lo e executá-lo nas nossas ações. Nós temos alguns projetos de referência com algumas entidades, temos o Retorno Monchique, com o Geota, temos outros com a Montis, que são ONGs que gerem áreas de alto valor de conservação dentro do nosso património, são parcerias que temos. Portanto, são vários exemplos que nós vamos fazendo e tendo o cuidado de partilhar e comunicar esses resultados. Mas em termos de oportunidades de negócio, sei que também estão a desenvolver umas fibras, não é? Que dá para produzir roupa. Sim, as fibras têxteis. As fibras têxteis é outra variante de... É uma variante desta parte. Obviamente que é tudo fibras naturais, mas que têm a componente importante que são produzidas a nível de fibras zoológicas de eucalipto e que substituem o algodão e muito o poliéster. Portanto, nós sabemos que hoje em dia existe uma tendência muito grande das grandes empresas de moda, em substituir estas fibras sintéticas e isto é uma oportunidade. Não é? Uma oportunidade que pode acontecer brevemente e que vai levar claramente a haver uma diferença e já existe uma procura grande por fibras naturais, que é isso que nós propusemos fazer no futuro próximo. Portanto, tem muita margem de crescimento, não é? Muito para crescer. Rita, falamos então aqui de oportunidades agora. Sei que estão também a desenvolver café nos Açores, vinha biológica, portanto, estão também a olhar para a natureza com olhos de tirar proveito, não é? Pode-nos contar um bocadinho o que andam a fazer? Eu gostava de dizer que não é de tirar proveito, é o contrário. Eu acho que é sabendo que a natureza, por assim dizer, é o nosso principal shareholder, porque deve ser, porque se não tivermos a natureza, se ela não temos negócio,
é mudar este mindset. E nós já em 2015, e neste caso agora vou falar só do projeto da Adega Maior, envolvemos-nos no Programa de Sustentabilidade dos Vinhos do Alentejo, no ano 0 de arranque, em que é muito interessante porque é uma ótica colaborativa de partilha pré-competitiva para todos os parceiros e produtores que estivessem interessados em aderir. E o que é que fazemos? Não é uma visão também de uma prática mais sustentável dentro da adega, fora da adega e com já resultados. Neste momento já estamos a converter toda a nossa área de vinha para modo de produção biológico, já tínhamos uma parte convertida. É claro que há um processo de aprendizagem, estamos de alguma maneira também a tentar restaurar toda a parte ali do nosso ecossistema, estamos a falar de Campo Maior, temos ali também uma grande biodiversidade a nível de espécies e de aves, que já tínhamos feito um levantamento já há algum tempo, estamos a acompanhar, porque percebemos que isso tem de facto implicação na produção. Há quem diga, mas a biológico depois produz menos. Mas é mais constante, é uma vinha mais resiliente, ou seja, se calhar nos bons anos, se calhar pode não produzir tanto mais, mas nos maus, se calhar uma vinha mais resiliente. E vamos tendo fenómenos cada vez mais extremos, o calor. E se vermos esta situação aplicada à dimensão do café, o desafio é escalar. É escalar não só a visão, porque não estamos, em alguns casos, por exemplo, quando é os Açores, não sendo a nossa produção própria, mas temos já uma intervenção direta com alguns produtores, podemos ter essa influência e já temos alguns técnicos agrícolas a trabalhar com esses produtores para que garantir que eles possam já ter de raiz quase umas práticas agrícolas mais de origem biológica, e que no fundo também os Açores têm uma beleza natural incrível, não queremos de repente substituir uma coisa pela outra. E isso também, e depois espalhar e sobretudo, eu acho que esta cadeia de valor, se os nossos fornecedores, os nossos fornecedores ou os nossos parceiros também nos fazem uma pressão para transparência, compliance, também nós temos que cada vez mais pôr a pressão no fim da cadeia. É um desafio. E muitas vezes eu acho que o ponto da legislação, eu gostava só de reforçar que eu não sou de todo contra, porque a legislação acelera a transformação. E o problema é achar que temos tempo. E não temos. Estamos com uma perda de biodiversidade extremamente acentuada e, por exemplo, a área agrícola, a agropecuária, é responsável por 24, 25% das emissões de carbono a nível global. E só dar uma nota que, por exemplo, 1/3 da produção, por exemplo, alimentar, não é? É desperdiçada. Exato. Pensar também que isto é um ponto importante, não é só, obviamente temos que pensar, mas também temos que pensar em reduzir e em otimizar e em educar. Acho que a educação é crítica e também começamos dentro do que são as nossas organizações, porque eu acho que o problema é quando às vezes falamos para fora, mas, e é isso que também estamos dentro do Grupo Na Beira a fazer, criar equipa, tentar olhar para uma visão holística de toda a organização, tentar perceber quais é que são os pilares, como é que podemos disseminar uma cultura, medir, também saber onde estamos, porque também não podemos dizer, eu quero ser carbon neutral em 2030 só porque agora está um pouco, é uma base, uma frase que é mais fica bem dizer. Se não sabemos onde estamos, se calhar é um compromisso que não é razoável, mas é razoável poder tentar medir, tentar saber para onde é que queremos ir e tentar envolver, porque há pessoas que nem têm essa sensibilidade e os próprios consumidores também muitas vezes não a têm. Por exemplo, quando subimos um pouco o preço do café, perceber que de facto também estamos assim impactados e que produzir café é uma cereja pequenina que tem 2 grãozinhos e que é apanhada muitas vezes à mão e que viaja e nós pagamos às vezes nem €1 por um expresso e achamos que às vezes é caro. Eu sei que é difícil mudar estas percepções, mas eu acho que é com a educação e muitas vezes explicando o porquê, dando visibilidade de quem é que produz, como é que se produz, essa transparência que eu acho que é fundamental para envolver toda a cadeia, não é? Exatamente. Isabel, vocês sei que têm alguns projetos na MC para envolver os fornecedores, é precisamente para os ajudar e não travá-los, não é? Dizer, vocês agora não entram nas nossas prateleiras, vocês ajudam-nos a fazerem esta tradição? Sim. Nós temos muitos projetos com os nossos fornecedores. Temos um que nos orgulha particularmente com os nossos agricultores, que é o Clube Produtores,
que fez ano passado 23 anos, 25 anos, aliás, em 2023 Deve ter fez, sido os primeiros em Portugal, não? sim, fez 25 anos, engloba 350, quase 350 agricultores. É um projeto espetacular, orgulha-nos imenso e é isso mesmo, é envolver a nossa cadeia de valor. Não acreditamos que conseguimos ser aquilo que somos sem eles. Já tem um volume de compras superior a 570 milhões de euros. E é isso mesmo que nós fazemos, é formar exatamente em práticas de agricultura regenerativa, de agropecuária, é todos os dias trazê-los para a nossa casa, irmos à casa deles, trabalhar com eles diariamente, é ensinar sobre legislação, é partilhar todas as dores diariamente com eles e connosco. Os números são muito expressivos, são mais de 220 mil hectares onde trabalhamos em conjunto. É uma academia que já tem 83 membros a trabalhar todos os dias. Já temos uma declaração de sustentabilidade construída em conjunto. E é isto mesmo, nós não acreditamos em bons negócios em maus planetas, como diz a nossa CEO, e sustentabilidade é isto mesmo, é trabalhar em toda a cadeia de valor em conjunto. Este é dos projetos, sempre que me pedem para dar um projeto, vamos todos, é o Clube de Produtores, que é nosso. Exato. Mas isso tem sido em Portugal, não é? Portanto, vocês têm fornecedores de muitas partes do mundo. Mas sim, isso mas tem este sido... é um projeto nosso, não é? É o Clube de Produtores português, não é? E relativamente aos outros que possam não acompanhar essas necessidades, vocês ponderam, como é que, por exemplo, com algum fornecedor internacional, como é que poderão eventualmente ajudá-los ou simplesmente poderão ter que os tirar das vossas prateleiras? Como é que isso funcionará? Não, temos prática, nós temos o nosso guião de princípios com parceiros e... Para entrarem, é que tem que respeitar um determinado... Temos um código de ética e de conduta, que é o nosso código de princípios e que isso gera toda a nossa... código de princípios, que isso é o código SONAI e que gera toda a nossa relação com parceiros. Este é apenas um exemplo. Temos outro e que há pouco ouvia ali falar, que também é um mais interno, que é um que também gostamos muito de falar, que é a nossa Floresta SONAI, que também tem muito a ver aqui com um tema que nos fala da biodiversidade e que tem muito a ver com a conservação da nossa floresta, tem muito a ver com biodiversidade e foi um projeto que uniu todas as empresas SONAI, que faz o offset da nossa frota e que, em torno da conservação da nossa floresta, já plantamos 200 hectares. Vamos plantar nos próximos 10 anos também mais de 1 milhão até 2030, mais de 1 milhão, não nós mesmos, SONAI, mais de 1 milhão de árvores. E é um projeto também que nos orgulha muito, aqui também em Portugal, e é um projeto interno, mas é um projeto que também... E que também gera oportunidades, não é? E que também gera oportunidades. Não podemos falar só da parte negativa. Mas agora eu queria voltar aqui a uma questão, Paulo, que tem a ver com o greenwashing. Também gostava de dar aqui um número, que é 50% das alegações ambientais nas empresas são enganosas e novas normas vão penalizar as empresas sobre isso. Tendo em conta que vocês são produtores de produtos laticínios, não é? Que vêm das vacas, que produzem o leite, há que ter aqui algum cuidado e gostava de saber que práticas é que utilizam para não caírem no greenwashing, porque nós todos sabemos, e as vacas são tidas como poluidoras, portanto, como é que acautelam isto para não caírem em práticas de greenwashing? Sim, portanto, nós temos uma auditoria muito profunda feita em toda a cadeia de valor, que inicia obviamente na matéria-prima, portanto do leite, e que auscultamos todos os nossos parceiros para garantir que têm práticas de sustentabilidade e, no caso de não terem planos de ação para conseguir chegar a bom porto. Em termos de consumidor, também tentamos fazer tudo o que são mensagens que sejam compreensíveis, mas obviamente muito baseadas em verdade, que é um dos nossos grandes princípios. A título de exemplo, temos agora um projeto que estamos a fazer com a marca Terra Nostra nas embalagens, que é o nosso projeto de ecodesign, em que estamos a reduzir o plástico
plástico das embalagens e a retirar os separadores de papel dentro das fatias, que nos permite reduzir 35% de material de embalagem por ano, portanto, versus o ano passado, e isto, obviamente, para podermos ter este claim, não é? Esta alegação, tivemos de a comprovar, e eu diria que isto é verdade em toda a nossa cadeia de valor. Convidamos os nossos fornecedores a fazerem parte da Ecovadis para termos a garantia que têm estes tais planos e para, no fundo, chegarmos todos a um futuro melhor. Ok. Humberto, esta é uma questão de um greenwashing que tem que andar a par e passo, não é, com a conservação da natureza, porque senão andamos aqui a dizer que fazemos bem à natureza e não. Como é que se trata destes assuntos? É com a legislação, mais uma vez? Também é com legislação. A Green Claims Initiative, que foi uma das propostas postas pela Comissão Europeia, visa abordar exatamente isso. Mas eu costumo dizer, eu prefiro uma empresa que faça greenwashing do que uma que não faça nada. Porque é que faz greenwashing já fica um bocadinho agarrada com o que está a dizer. E se não estiver a dizer correto, vai ter que alterar. Acho que este aspecto, Green Claim Initiatives e sobretudo as metodologias que permitem certificar a pegada ecológica de produtos ou de organizações é um exemplo, a contabilidade de capital natural é outro, que permitem certificar o que eu estou a fazer, resulta nesta melhoria, são formas de lidar com ela. Mas acho o caso da pecuária muito interessante, porque todos os nossos problemas são todos complexos e não há soluções muito simplistas. E há muito essa visão, bom, as vacas emitem metano, portanto precisamos de um mundo sem vacas. Exato. Que é algo sem sentido algum, porque um mundo sem grandes herbívoros é um mundo muito mau para o ser humano. Nomeadamente, um dos problemas que temos hoje em dia com os fogos florestais é que quais são as soluções para a biomassa? Ou usamos diretamente, ou há decomposição natural por bactérias e fungos, ou há grandes herbívoros a consumi-la, ou queimamos-la. E nós temos falta de queimar mais, precisamos do bom fogo para não ter os megafogos, mas precisamos também de uma boa gestão de herbívoros, muitos deles são domésticos, também haverá semidomésticos ou selvagens. Posto por outra maneira, o problema da pecuária é a pecuária intensiva. Mas a pecuária extensiva, se bem gerida de uma forma integrada, pode de facto enriquecer solo, enriquecer biodiversidade, pode ter menos rendimento direto, é verdade, mas pode ser recompensada por outras vias financeiras, nomeadamente créditos de carbono. Há uma história que eu conto muitas vezes. Uma vez um amigo belga, um cientista, dizia-me que me serviria um bife negativo em carbono. E depois contou uma história dessa carne que ele consumia, que tinha sido um belga, que não era agricultor, herdou terra do pai, que estava um matagal, e em vez de ir buscar as grandes vacas holandesas, que exigem muito equipamento e muito tratamento, foi buscar as vacas escocesas que podem estar ao ar livre e que seriam um bocadinho bulldozers do terreno, tinha menos produtividade, menos produção, mas tinha melhor rendimento e menos custos. E, portanto, ainda por cima demonstrava-se que aquelas vacas, de facto, armazenavam carbono no solo. Este é só um exemplo, aplica-se em tudo, na energia renovável, na floresta, na alimentação, nas pescas, etc. Estes casos em que se pode fazer um não greenwashing, ou verdadeiros green claims, que têm vantagem nas várias frentes e são indispensáveis. Okay. Miguel, em relação à questão da inovação e do desenvolvimento, ela é essencial para se conseguir continuar a desenvolver, sobretudo tendo em conta que Portugal falou há pouco nos incêndios, não é? Sim. Enfim, que projetos é que desenvolvem para acautelar? O nosso Departamento de Investigações, obviamente, trabalha muito a nível também da adaptação das nossas variedades de eucalipto para as adaptaças climáticas e sim com um grande foco, mas temos outras áreas e alguns exemplos claros. Nós neste momento estamos a trabalhar, por exemplo, com a Associação Nacional de Apicultores. Como sabem, o mel do eucalipto é muito procurado e é muito valorizado. Nós com estas associações de apicultores o que a gente está a tentar fazer é tentar criar uns apiários com tecnologia a nível de resistências à vespa asiática ou produtividade, em que sejam, e estamos a produzir estes apiários internamente com parcerias, mas que é uma investigação que está a ser desenvolvida também com base em projetos de apoio. Outra questão que nós, nesta investigação que estamos a tentar fazer e outras áreas ligadas também à questão pecuária, estamos a utilizar também rebanhos de caprinos para o controle da vegetação, já nesta lógica de tentar diminuir a pegada e também aumentar a biodiversidade.
É um piloto que está a decorrer, na zona de Belver, está a decorrer bastante bem, apesar que existem algumas outras compatibilidades, não se pode esperar que vá resolver todos os problemas. Das ferramentas que pode ser usada em complementar a esta ferramenta é o fogo controlado, que resulta lindamente nesta área, e outras é a recuperação de espécies e de flora rara e que nós identificamos e nos nossos laboratórios tentamos replicar com a propagação vegetativa. E isso pode ser usado e replicar e voltar a pôr, portanto, para esse restauro da biodiversidade e da natureza. Queria ouvir também, sim, muito rapidamente, para fecharmos o painel, Rita, em relação à investigação e desenvolvimento, também trabalham nessa área, sobretudo naquela parte dos Açores, por exemplo? Sim, é uma parte importante da vossa atuação. É um projeto relativamente recente, mas sim, trabalhamos, e eu acho que aí também é um conhecimento direto e é um trabalho direto com os produtores. Por outro lado, há toda esta visão de como um todo, não é? Porque na componente da biodiversidade, aí sim é um pilar estratégico. O ICP temos aprendido e tem sido a organização que nos tem ajudado também a montar este projeto, porque eu já tenho um know-how em todo o mundo, por trás do ICP está uma fundação que é a Fundação Neumann, que é alemã, e que já trabalha com estes pequenos produtores e nestes diferentes eixos, e sobretudo nestas práticas agrícolas mais regenerativas. Por outro lado, olhar para todo o negócio, olhar para desde no fundo os nossos componentes de embalagem, que são desafios, e de toda a transformação que isso daí implica e que implica inovação, investigação, aceleração. Há muito trabalho muitas vezes quando colocamos uma inovação no mercado. E depois toda a parte que tem que ver com a mobilidade. O Grupo Nabeiro, neste momento, são cerca de 3.800 pessoas e estamos espalhados por várias geografias. Temos uma componente forte a nível comercial, por isso também trabalhar na redução através da frota elétrica, através da instalação de painéis solares. As cápsulas, obviamente, é um tema quente e que também agora vamos também apresentar aqui a nova completamente biodegradável. É um tema. Isabel, estamos aqui já mesmo a chegar à reta final. Se pudesse deixar a quem nos está a ouvir, as empresas mais pequenas, porventura, um conselho para fazerem esta transição, para cautelarem a biodiversidade, o que é que diria? Eu acho que aproveitem esta oportunidade, acho que é uma oportunidade, e olharem para o consumidor e perceberem como é que, através do consumidor, podem aproveitar a biodiversidade como uma oportunidade para chegarem mais perto do consumidor e fazerem da biodiversidade uma oportunidade de negócio. Paula, o consumidor é aqui também a chave disto tudo? Sim, no fundo é quem nos escolhe no fim, temos de garantir que ele está bem informado, deixar aqui só uma nota de que nós somos todos o Scope 3 de alguém no caminho para a neutralidade carbónica. E tudo o que fizermos em conjunto estaremos a beneficiar em todos, e todos somos consumidores. Ok. Muito obrigada aos 5 pela vossa participação. Obrigada também por nos terem ouvido. Daniela, passo para ti.